Aracaju. Estamos esperando agora o voo para Recife às 7h40. O voo vai ser para Azul novamente. Enquanto não chega, vou aqui fazendo um lanchezinho, né? Comer um sanduíche misto com suco laranja. Já. Seu celular antes de fecharmos as portas. Desejamos a todos uma ótima viagem. Boa noite, senhora. Quarta-feira.
Chegamos em Recife. O voo deu uma... Arremeteu, né? Arremeteu. Quando já tava quase pousando. Aí subi e passamos mais 10 minutos voando. Mas graças a Deus estamos aqui em solo. Era onde, Rogério? Isso aí é só de carga. Errei o caminho, fui lá para a sala de embarque novamente, como eu tenho espaço aqui para ir para esse caminho para ir para a restituição de bagagem. O avião balançou tanto que até agora estou trocando as palavras. Controle de passaporte. Quando você chega do voo internacional, você passa por aqui. Eita, que faz tempo que eu não passo nesse guinchê. Quem sabe em breve eu passo por aqui novamente. Mais um voozinho internacional. Agora viemos para o local correto. Local de restituição de bagagem. Chegamos aqui no aeroporto internacional dos Guararapes, encerrando esse vídeo e até a próxima viagem.